infância eu tive grandes nomes que me influenciaram na música. Mais ou menos por volta dos anos 80. Foi como a primeira impressão que eu tive com o Kraftwerk e o Afrika Bambaataa. E outros grandes nomes da música eletrônica. Isso realmente fizeram parte da minha vida. I remember Jeannie from a long time ago. Sylvester, come on. Sylvester is saying from the heavens, you go girl. I know he's saying that. She has worked from the likes of Sylvester, Aretha Franklin, Celine Dion, the list goes on and on. Just check it out. Those of you that don't know, as they say, Google her. One, two, cha-cha-cha. House music feels for me is happy music. It's fun. It's good feeling music. It makes everybody feel good at the moment to hear it. And they can dance and just feel good inside out. That's one of the musics in the world that is called feel good music. Minha influência musical vem dos anos 90, né? Para mim, até hoje, os anos 90 foi um grande marco na música eletrônica e isso me influencia muito até hoje. Depois disso, produtores mais da house music, né? Depois a house music veio com muito mais força, os anos 90 deram um tempo, né? Normal, como todo ciclo musical, e eu passei a ouvir coisas tipo Junior Vasquez, Peter Hawofer, Barry Harris, Chris Cox e por aí vai. Well, I've worked with other people, but Macau and VMC were the first two Brazilian producers that I ever worked with, and the distance was fine. I had never worked long distance like that with anyone. They were the first two people that I ever. Depois do grande sucesso de Sexercise, era preciso mudar a estratégia. A gente precisava de algo bem mais complexo, mais desafiador. E por conta disso, a gente acabou indo em busca de alguém, de uma cantora, que pudesse dar um peso maior ao nosso trabalho. Hit the door. I met Alter on the phone, over the internet, and they asked me to do Party People. I heard the song, and I said, oh my God, this song is there, bad. You know, bad is good. And so I said, this song is really good. I'd like to do this with you, but I'd like to write my own lyrics. And they said, okay, honey, you can write your own lyrics and your own melody, but we need to hear it first. So I let them hear it, and everybody went crazy. Sabe, quando você trabalha com artista que tem a bagagem, a experiência que a Jeannie Tracy tem, as coisas, além de se tornarem mais fáceis, ela entende, numa palavra, ela já entende o que a gente quer e vice-versa, sem falar na troca de experiência, ela já vem já de outra geração, então a gente troca muito, a gente aprende muito com o outro. I don't like to write a lot of lyrics. Some producers once told me that I wrote too many lyrics. And so just simple lyrics that people can remember and that people can sing. Jeannie é uma grande cantora, já foi back vocal de várias cantoras maravilhosas como Whitney Houston, Mariah Carey, e Altar foi uma grande união, desde Party People, foram grandes referências, é um marco da house music brasileira antes de Altar, Jeannie Tracy e depois. Puerta que el pario está batiendo! I bet you one thing most people don't know about you is that you're singing on the Titanic. You sang on the song with Celine Dion, and so did I, and I'm so proud to be on there with you. My Heart Will Go On, the theme song for the film, and the film has just grossed $2 billion in sales. It's the highest grossing theme song for a film of all time. Música buenísima, el evento muy bueno, Guadalajara. Fue una noche la mejor de Avalon. Mejor música que hemos tenido en Avalon, increíble. Oh, lo mejor, la música. ¡Woo! Música fantástica.
falar dos fãs é, na verdade, falar de um sentimento muito legal. É uma vibração que é, sem dúvida nenhuma, um presente para nós. É, saber que a nossa música toca em, nos mais diversos países é como você sentir até de perto essa vibração. Pra gente é um sonho, é sem dúvida uma grande conquista e é uma grande recompensa. Como DJ, falar da dupla Altar pra mim me dá muito orgulho. Porque nos trabalhos internacionais que eu fiz, as pessoas lá fora, elas conheciam a dupla Altar, elas conheciam a música dos caras. E eu ficava super feliz porque eles são brasileiros, eles são genuinamente brasileiros. A gente está no mercado há um bom tempo já e, graças a Deus, o nosso nome, a nossa marca, acho que já está bem consolidada, não só no Brasil, como várias, em vários lugares, né? Quem diria Altar com uma música num cinema americano? The Malibu Dream Team. I went to Mexico and they said, honey, you must do Turn It Out, because again, I didn't realize how big Turn It Out was, especially in the Latin culture. And so I went to Mexico, they said, you have to do Turn It Out. And I said, really? Yes. And so as soon, I put it in my show, and as soon as that music came on, the crowd screamed. I said, oh, we're gonna have fun, huh? Estamos praticamente 3, 4 anos trabalhando junto, fizemos vários singles, fizemos Can You Hear Me? Fizemos também o Nominal. E eu fico muito feliz, porque acho que vocês fazem parte da minha história, assim como eu faço parte da história de vocês. É, vocês me ajudaram muito a crescer, a me tornar realmente quem eu sou, colocaram meu nome na Billboard, e eu sou muito grata por todo o carinho, por toda a oportunidade que vocês me deram. É, pra, como eu sempre disse para vocês há um tempo atrás, que a gente não era apenas um encontro de artistas, que a gente era um encontro de almas em cima do palco. Então, meu coração vai para vocês. Agradeço muito, do fundo do meu coração, por tudo que vocês fizeram. E fico muito emocionada de ver a dupla Altar cada vez melhor, cada vez trabalhando com pessoas maravilhosas, lançando esse single novo com a gente, né? Esse guia, a grande diva, a grande rainha. Yes, we will. Yes, we will. Oh, yeah. And what a great inspiration you are and have been to me over the years, both as a woman and an artist. Quando me disseram que eu ia fazer a It's Over com eles, nossa, me vi tipo louca, assim, muito, muito, muito feliz. Eu sou muito grata a eles, de verdade. E daí seguimos juntos com o remix pra Kim Lee da Outro em Pieces. How about brilliant, magnificent, vibrant, elegant, fabulous, spectacular? Just a few words that shadow the essence of Miss Jeannie Tracy. She's timeless, relevant. Love you for inspiring me and the whole world. When it went to number one, I didn't know that it had gone number one.
And I was traveling so much, and people were saying, we want your new song, we want your new song. The interesting thing is that no label would take the song. And so we said, let's do it ourselves. Tudo começou com uma revolução da era digital. Essa época foi uma época onde o MP3, na verdade, deu a sua guinada e muitos artistas e produtores começaram a ir em busca de uma produção independente. E a gente estava seguindo o mesmo ritmo. Por isso que a gente decidiu lançar, e foi importante para a nossa carreira, lançar as nossas produções pelo selo Mama House Records. I didn't even realize how big it was until I went to Panama. And the guy said, honey, I know that Cha-Cha Hills is your big song, but you must do your new song last. I said, last? Because I always close with Cha-Cha Hills. He says, oh yes. I said, have you heard my new song? Uh-huh, people feel it, people bump it. I said, okay. I went, left the stage on Cha-Cha Hills. The crowd went crazy. Come back, come back. And I went back, and as soon as Party People came on, the crowd went crazy. They knew the words and everything. And I said, oh my God, they know this song. I said, are you ready to turn it up another notch? Come on, come on. Las manos arriba. Party People pra gente é referência, né? Foi o primeiro lugar na Billboard, então a música que nos levou bem mais longe. Então, pra gente, quando a gente vai compor um trabalho novo, Party People é a referência. O que que Party People tinha que fez a música levar, conquistar tanta gente? O Altar foi o primeiro projeto brasileiro a ter música lançada na Billboard. E eu me orgulho de conhecer os meninos há muito tempo, desde a época que eu morava em Recife. Eles são referência pra mim, sempre foram, são grandes amigos. E são exemplo de que a música brasileira pode ser levada pra fora e fazer tanto sucesso. Me inspirei, me inspiro, eles sabem o quanto eles foram importantes no começo da minha carreira, até hoje. A gente é muito parceiro e eu parabenizo todo esse tempo de sucesso da dupla Altar. Tínhamos que fazer algo especial para celebrar esse novo momento da nossa carreira, um novo trabalho. Então, resolvemos trazer a Jeannie Trace para São Luís. Telling you, I'm so excited about tonight. I have been excited about this trip ever since Boat Candy said that they were bringing me here. My expectation tonight is that it's going to blow up fiercely. I'm excited about the show. I'm excited about working with Altar once again. The first time was in Rio. A Jeannie Trace veio pro Rio para uma festa bem grande aqui no Rio, num espaço grande pra caramba. E foi muito bacana. Nossa Senhora, quando eu vi o show dela, eu falei, meu Deus, que vozeirão é esse? Um vozeirão enorme, uma potência, e ela muito carismática, me ganhou, né? Because we never met each other. We just did everything over the internet and we finally met. And then again, my heart was full yesterday when I saw them at the airport. A Jeannie para nós é uma família, é como se fosse uma família, uma pessoa que está definitivamente ligada, muito mais do que o lado profissional. Eu ligo para ela constantemente, ela liga para mim, a gente faz Skype juntos e a gente discute a letra,
as próximas músicas, diz o que pode, o que tá certo, o que não tá, reconstrói junto. É, na verdade, uma pessoa que faz parte de um grupo que se estende não só à questão profissional. É, na verdade, existe um carinho enorme na nossa parceria. Eu acho que é por isso que dá muito certo. Falar de DJs que foram referência, que são referência, essa dupla, o PMC e o Macau, foram precursores aí de muitos produtores aqui no Brasil, foram os primeiros a pararem na Billboard com sucesso e trouxeram a Gen 3 aí pra gente, pro mundo, com músicas que realmente ferveram a pista. Eu, como DJ, sou grato pelos hits que trouxeram, é como Everybody Up. The shooting of Everybody Up was from a guy that called me and said, I want to do a video of Everybody Up. Because Alter and Jeannie Tracy was making a name for themselves together as a unit. And so then everybody wants to be involved. And so he said, I'll do a video. I am so proud of all your accomplishments. And I'm so looking forward to all the future music you've got coming out, and especially the ones with my favorite Brazilian boys, Altar. If you believe, change will come real, real, real soon. You better believe. It's important to be free. It's a wonderful place to be. You can feel the joy. A cada música nova é uma expectativa diferente, né? A gente fica nervoso, fica naquela expectativa. Será que as pessoas vão gostar? Porque, na verdade, quando você começa a lançar músicas e as músicas vão se tornando hits, a responsabilidade cada vez só aumenta. Yes, we will. Yes, we will. Muitos produtores costumam me perguntar, mas qual é a fórmula do sucesso e tal, o que eu tenho que fazer? Eu acho que não tem receita, não tem fórmula. Eu sempre falo que as pessoas têm que focar no seu trabalho, tentar melhorar o seu trabalho, não tentar fazer um trabalho melhor que outros ou querer comparar o seu trabalho. A música We Will Be Free Tonight tem muito mais melodia do que as nossas músicas anteriores com a Jeannie. Essa característica, na verdade, se dá ao fato de que a gente quer passar uma mensagem diferente, algo que tenha uma luz que brilha, trazendo bons tempos, uma mensagem positiva para as pessoas. I sing for harmony, pray for peace, a better world. É isso que, na verdade, é o grande sentimento de We Will Be Free Tonight. Every eye is colorblind. No negativity, positive energy. Get it together, trust one another, believe. You better believe. It's important to be free. It's a wonderful place to be. You can feel the joy in your heart. Feel the love from the very start. Say it, say it, say it. I love the new part, the new project you're doing right now with Alter. We Will Be Free Tonight is a wonderful song. I love the whole concept of it. It's a beautiful message that you're bringing. We Will Be Free Tonight tem uma coisa diferente, uma coisa que pouco se viu entre essa parceria entre Altar e Jeannie Tracy. Eles têm uma capacidade de se renovar muito interessante e que faz muito bem para a música. I think
We Will Be Free Tonight is going to be the ultimate hit, because people at this time need to feel, they need to feel some kind of hope and passion about there's a better day, there's a brighter day. And so it's perfect for now. When she puts her voice on something, the song comes alive, whether it's background vocals on someone else's record or on her own recording. Jeannie, I love you, God bless you. Keep on doing what you're doing, girl, because you do it so well. Esse primeiro pack de remixes de We Will Be Free Tonight, a gente conta com a participação de amigos DJs que estão na cena da música eletrônica. É, vai ser o pack do Brasil, na verdade. We say in the song, we will be free tonight, but I feel we will be free forever. Até parece clichê, mas na verdade os fãs são a grande razão da gente estar produzindo, todos esses, há mais de 10 anos produzindo, viajando, e com a mesma vontade, com o mesmo entusiasmo, com aquela vontade sempre de estar trazendo coisas novas, a gente está sempre acompanhando o mercado, a gente está ouvindo outros produtores, ouvindo diversos estilos, né? A gente está sempre tem aquela preocupação de estar antenado, então tudo isso é para o nosso público. My love for the music is what keeps me going. And the other thing is the fans. The fans are so young. And sometimes I say, oh my God, these kids are so young. I have shoes older than them, you know? And so that's what keeps me going is are the DJs and the fans that still want me to do this music. Vejo os dois como grandes ídolos, sinônimo de música boa, bem produzida. São remixes que vão fazer a gente dançar, que vão embalar a noite de muita gente. E eu acho que são dois grandes representantes da música brasileira, eletrônica, fora do Brasil, né? Então, desde o trabalho deles na Billboard, primeiro lugar, gente, isso não, a gente não vê aqui no Brasil, então é uma esperança e é um orgulho pra mim poder ter contato com eles. Um beijo, meninos, vocês são incríveis e parabéns pelo sucesso sempre. And so, when I go to different places, they'll say, Las Moras Arriba, Chiri! O mais interessante é quando a gente viaja, a gente sempre busca músicas que estão tocando no momento. Mas o que as pessoas querem de verdade é escutar altar tocando altar. E é por isso que Everybody Up é uma das músicas mais aguardadas durante o nosso set. It's Inaya toasting you for all you've done and all you've yet to do, for blazing the paths in the past and blazing trails for us to come. Girl, I just wanted to tell you how much I love you, and I just think you are just a fabulous woman that I truly look up to. And you know, you've been doing some beautiful things in the industry, and all I can say is you keep doing what you're doing because you do it so well. I can't tell you how much you mean to me. Not only are you the most amazing singer I have ever heard, thank you for that, but the person you are, golden. You're such a sweetheart. Every time I see you, you always have a smile on your face. You're always super pleasant, super nice, and it's always like warm and just very calming, you know, very fun and pleasant. I just want to thank you for paving a way for me as well as for many others in this business. Around the world, you're known for your cha-cha heels and your great dance music. You do it all so beautifully. And why? Because you really put your emotion into it. This is the most outstanding thing about you, Jeannie, is that whatever you do, be it gospel or dance or jazz or R&B, you really believe it. You convince us to believe. And this is the most powerful thing I can say about you. And this is why I adore you and will always be there for you. Love you, love you, love you, Jeannie Tracy.
to all of my fans, I thank you so much for your loyalty, for your love, for your support all these years. I never thought that I would sing this long, but God has protected my voice, He's protected me, and He's allowed me to come into your hearts, and I appreciate it so much. I love you all. Here we go! Eu, Vanessa, estou aqui hoje para agradecer muitíssimo o carinho, a parceria, o talento que eu pude compartilhar com uma dupla muito talentosa, que eu admiro, a dupla Altar. Muito obrigada, conhecer Macau, pelo carinho que vocês tiveram com a minha música. Eu amei o resultado e eu quero trabalhar com vocês de novo, se Deus quiser. Obrigada e parabéns pelo sucesso de vocês. Eu tô sabendo que vocês estão arrasando, inclusive na Billboard. Beijos e parabéns. A gente tem que agradecer todo mundo, na verdade, aos nossos fãs, às pessoas que realmente sempre acreditaram no nosso trabalho, né? Os apoiadores da nossa ideia, da nossa música. Na verdade, isso é uma grande conquista pra gente. Todos os méritos realmente podem ser refletidos com a nossa música. Esse é o nosso carinho que a gente deixa pra vocês. Sem dúvida, nossas famílias, amigos têm um papel super importante na nossa carreira. Afinal, eles estão ali com a gente. Nos momentos bons, momentos ruins, sempre dando força pra gente, e fica aqui o meu carinho eterno pra vocês. It's important to be free. It's a wonderful place to be. You can feel the joy in your heart. Feel the love from the very start. Say, say, say. It's important to be free. To be free. It's a wonderful place. You can feel the joy.